Meus irmãos e irmãs, esse final de semana é muito importante para a vida da Igreja. Celebramos a solenidade de Pentecostes. O que essa solenidade significa? É a memória da descida e a efusão do Espírito Santo nos apóstolos. O mesmo Espírito que pairava sobre as águas na criação, que inspirou os profetas, que desceu sobre a Virgem Maria no momento da encarnação, que acompanhou João Batista e veio sobre Jesus no dia de seu batismo no Jordão. Esse mesmo Espírito que esteve com Jesus na sua paixão, ele é agora derramado nos seguidores de Jesus. A criação encontra sua redenção na morte, paixão e ressurreição de Jesus. A ligação entre o Espírito desde a criação, passando pelos profetas, por Jesus e agora na vida da Igreja, mostra como tudo está interligado. Desde o começo, todos fomos feitos para viver em comunhão com Deus. O Evangelho e as leituras da liturgia apontam para o ânimo que encheu os discípulos e os impulsionou a sair pregando a palavra de Deus. E todos compreendiam em sua própria língua. Que língua será essa capaz de unir todos os idiomas? Sem dúvida, é a linguagem do amor. Na história da Torre de Babel, a desunião acontece porque ninguém se entendia mais. Cada um falava em sua própria língua. Falavam no idioma da indiferença e do egoísmo, porque buscavam a glória, a fama. Queriam alcançar a Deus por si mesmos. O contrário acontece com os apóstolos. Eles estão dispostos a pregar o amor que une, congrega, que aproxima e reúne a todos como filhos de Deus. A linguagem dos apóstolos atinge a todos porque não falavam por si mesmos, mas pelo Espírito Santo, e é Ele quem faz a obra. Diante da beleza da mensagem desta liturgia, nos perguntamos: estamos nos deixando ser guiados pelo Espírito Santo ou por nós mesmos? É urgente a conversão do nosso coração. Todos os cristãos precisam aprender a ser dóceis ao Espírito, pois é Ele o único capaz de ensinar a linguagem do amor, a que pode salvar a todos de um mundo dolorido, confuso e sem Deus. Também hoje é preciso lembrar da Renovação Carismática Católica, que todos os anos realizava o Cenáculo Diocesano em celebração de Pentecostes. Que a luz e a força do Deus Espírito desçam sobre todos e os fortaleça na caminhada. Deus os abençoe.